que tu chama de bronca é minha postura. Então me atura. O que tu chama de bronca é minha postura. Então me atura. O que tu chama de bronca é minha postura. Chegou! O que é que vocês querem ver? Sangue! Taca fogo, bratão! Todo mundo tá pira, mano! Todo mundo tá pira, mano! E a mãozinha! E a mãozinha! E a mãozinha! A gente vai virar e vem geral, geral! Vamos deixar a mão pro ar, mano! Vem! Vamos pensar diferente nesse menor. Ele é baixo e gordinho, tem a espécie de goleiro de Totó. Mas só que agora eu te dou um goleiro. Até porque, mano, eu vim pra poder fazer gol de escanteio. Você rimando até me dá dó. Com alguns estilos você parece mais com o seu dó. Ficando junto é igualzinho o Zipo da Hostler. Aí, só pra ver como é que eu faço a gastação. E no freestyle eu tô tranquilão. Aí, meu mano, eu que dou um show, mas tua bermuda é toda rasgada, igualzinho o pelo de show. Aí, só quer vir na parte, tá? Eu vou fazer o freestyle que é lógica. Aí, meu mano, essa aqui é a tria. Você é a Lia, do teu beijo você parece irmão do Coimbra. Aí, pra que você faz? Se tu esquece, seu beijo é estica, mas é igualzinho o pelo. Vocês viram, mano. Ao meu lado esquerdo aqui eu tenho o Pan. Meu lado direito tem a Lia. Quem curtiu mais aí no freestyle do meu mano Pan, minha esquerda, mão pro alto, barulho. Lia. Lia. Pan. E aí, tá bem dividido, mano. Vou pedir a mão então. Aí, levanta a mão pro meu mano Pan aqui à esquerda. Pan, Pan, Pan. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Pô, 28, caraca, desculpa, cara. Porra, meu filho, 28, grava que o tio esquece. Lia, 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 Lia. Vem daqui, hein? Porra. 1-0, Lia. Porra, retorna. Toca fogo ali, né, Bradão? Que nós vamos botar muita pira. Vamos botar pira, mano. Vamos botar pira, mano. Isso vai virar em vez geral, mano. Vamos botar pira. Geral, sem vergonha! Sem mais gente!
grande. Aí, meu mano, cê falou que eu sou gordinho. Eu passo o freestyle que é um só caminho. Cê é botijão, eu não me luto. Eu vou explodir e o seu corpo vai comigo tudo junto. Aí, cê vai fazer a trilha, cê vai morrer. Eu sou um desastre, a bomba de Hiroshima. Aí, tu me entende o versado? Eu passo o freestyle, meu mano, no estardalhaço. Você quer cair comigo na gastação? Eu vou fazer freestyle pesado e ter tranquilão. Aí, meu mano, não se esconde, o seu aqui embaixo. Igualzinho o bug jump. Aê, tu tá vindo aqui pra ver. Então pode limpar na minha lamela que isso aqui é só lazer. Aí, meu mano, eu sou gordo em miniatura. Se eu pular no teu bem, eu brinco logo de pula tua. Aê, tu quer gastar? Então eu venho pesado sozinho pra sessão pra te matar. Puxei teu benço e esse é o combate. Virei uma bola embaixo, agora eu pareço até a bola do guindaste. E aí, Lia? Vamos botar aqui, vamos! Bota a fila ali pra mim! Bota a fila ali pra mim! Bota a fila! Eu sou Mazaguel, meu bro, sou emocionado. Minha rima pega fogo e hoje tu morre queimado. Isso daqui é freestyle, seu cérebro tá em decadência. Para de falar de mim porque você me ama. Fala do meu beijo, as mina que beijo no carro é cama. Ao meu lado esquerdo, pá! Ao meu lado direito, Lia! Quem curtiu mais aí? Quem curtiu mais aí no freestyle da Lia, minha direita, mão pronta, barulho! Pá!